toda. Quais os desafios pela frente? Pra te dizer a verdade, hoje a gente joga um jogo de cada dia, um jogo de cada vez, né? O que vem pela frente não interessa, o que importa foi hoje. Perdemos pra uma equipe qualificada que vai brigar lá pra se classificar no campeonato. Então, nós vamos tentar ajeitar os erros de hoje pra próxima partida. E o que precisava melhorar na partida? Eu acho que a gente mexeu um pouco errado no time. Tiramos atacante, recuamos o time sem precisão. E eles se aproveitaram disso. A gente recuou o time, eles foram pra cima e ganharam. Mérito totalmente dele. E aí, Cleo, avaliação do jogo? Bom, foi um grande jogo, uma grande partida, como nós falamos no intervalo do segundo tempo, do primeiro tempo. Que quem fizesse o gol, com certeza seria com a vitória, porque um jogo pegado é assim mesmo. Felizmente, graças a Deus, tive a felicidade de fazer o gol da vitória, né? Estou muito feliz. Da nossa equipe que saiu com o pé direito do campeonato, com uma vitória. São nove rodadas, então uma rodada já está na casa, que é nossa. E só esperar. É isso aí, é isso aí! Valeu! Essa aqui é a mascotinha do Cipriano Santo, falei, filho.
Disco.